Nós não vamos fazer privatização em sistema de saúde nem educação. Isso que o outro candidato está falando em fazer é aterrorizante para o nosso povo. Isso não tem dado certo em lugar nenhum e, muito menos, vai dar certo em Belo Horizonte, que tem uma estrutura boa de saúde e educação que não pode ser entregue ao capital privado. O Calil dizia que o Zema não ajudou nada. Vocês lembram disso? Agora estamos juntos, né? Aí vai entender. Como é que você viu essa? Ah, achei estranho, né? Porque o Tramonte é o candidato do Zema, a vice dele é que anda com ele para baixo e para cima, falando em privatização e outras coisas. Então o Tramonte virou o candidato do Zema. O que o Calil está fazendo lá, eu não sei. Mas o próprio Calil falava: o Zema não ajudou nada em Belo Horizonte. Eu nunca vi o FUAD dizer que o Zema ajudou. Então o que eu vou fazer, é uma boa relação com o governador, mas vou solicitar que se respeite a prefeitura de Belo Horizonte. Não é chegar aqui na véspera do carnaval e falar: o carnaval é meu. Entendeu? Por causa de algum recursozinho. Não. Belo Horizonte vai ter prefeito, liderança política.